glimmering eyes for the stars. The flames grow higher. The song is wild. It tears the sky. Will you listen now? Deserts and mountains, looking for some way to stop. If you ever want to play this lonely part of you, will you listen now? This is how the kingdom is won. É um episódio que tem importância porque acontece quando este empreendimento está mesmo a começar, numa altura embrionária. Portanto, o contexto é este. A revista é o Lesão Recuptible e eles tinham uma iniciativa chamada C'est qu'il faut découvrir, Bandas a Descobrir. E nós enviámos uma maquete manhosa que tínhamos gravado na altura. E fomos selecionados e saiu uma coletânea, etc, etc. Portanto, eles na altura diziam que isto tinha pernas para andar. Eu lia a revista há muito tempo e normalmente confiava no que eles diziam. E desta vez diziam que isto tinha pernas para andar. Na altura isso teve muita importância, porque estas coisas são importantes para deixarmos de olhar para fora, à procura da aprovação, e passamos a confiar olhando para dentro. E, portanto, como diz, nessa altura foi muito importante. Where do you run? Isto é uma coisa mais recente. Isto é um International Songwriting Competition, onde estava no painel de júris um artista que eu admiro imenso, que é o Tom Waits. Portanto, o móvel de enviar para lá uma canção era almejar ser escutado por um ídolo. E julgo que isso foi a acontecer, porque eram muitos milhares de artistas em concurso e, como diz, ficámos em terceiro lugar. Portanto, espero que ele tenha ouvido. E era esse o móvel, era vingar-me. Ouvi tantos anos os discos dele que era... Gostei da ideia dele uma vez ter que levar com uma canção minha. With broken fingers, make up ways to touch you with my eyes. While your ghost lingers and lingers, long, long, long after you say goodbye. So tell me why your body calls me, your voice does not. Sometimes I forget your advice to be kind to the coolness I bring. Stab with sadness every passerby.
tell me to pretend to be one. You've been blessed, how that is right. It eats up your hands, what is right. You sit on the throne of his mind. Look down upon his burning soul. Be my loving, be my love, God. Make it on my own. Be my loving, be my love, God. Do it all alone. Street light is cold. She will get what she desires. She will break the fetters that tied her to the ground. To the ground. They will kill me. Distant dark bells give the hour. He remembers the bait he devoured. His mouth of lead is open, but he might stone. He might stone. Day. Bom, eu comecei muito tarde a fazer isto, eu fiz outras coisas e na altura estava a fazer por brincadeira isto. E com aquele grupo de pessoas que tive a felicidade de me encontrar e com estas coisinhas, com estas alegrias que vamos tendo, foi importante para dar continuidade ao empreendimento. E depois as coisas foram surgindo naturalmente. Esse percurso internacional só seria sustentável se nós continuássemos a trabalhar em nossa casa, não é? E isso penso que tem vindo a acontecer de uma forma humilde, mas consistente. Essencialmente assente no Song of Distance e no EP que mencionou, que é o Tell the People. Houve aqui, em relação ao primeiro disco, um rompimento estético, digamos, e agora estamos a explorar este novo território. Portanto, o concerto, o repertório assenta nesses dois discos. The world's in pain for a better day. That day won't come. Say a better pray. Your soul rise. Your soul fade. Until the kingdom come, say I better pray. Your fists are tight, your heart is brave. You will break the chains. Say I better pray now. You better pray. Yes. Your blind is sight. Your love is love. Your age. So right, so faint. Till the kingdom come. Let us go to the garden between darkness and dawn. You are fair as the full moon. You are pure as the sun. You are my dove. Come closer. Raise up your voice. Winter is over.
Your lips drip honey. We kiss amongst the trees. Drunken birds in the blossoms. Your name in the breeze. Your feet small and tender. They've brought you to me. They carry you in all your splendor. You are what you're meant to be. You are my dove. Come a little closer. Raise up your voice. Winter is over. She stands in the distance. Bonfires by the bay. She sleeps by the side of the road. She never had no one to hold. She wakes with the sound of a thunder. Trumpets call for her soul. She will give up her ropes. Father, if you want them. She will call it a bargain. As she comes to your door. She will give up her ropes. You'll be ashamed for asking. She will rise up dancing as she comes to your door. Em qualquer trabalho criativo, seja em que área for, eu penso que quem o faz tem sempre vontade de romper com o que já fez e tem sempre a vontade de fazer coisas que não se sente totalmente capaz. Sentimos que se repetirmos estamos a desistir e o mesmo acontece também nos nossos concertos. Há sempre um espaço, um elemento em aberto, portanto queremos surpreender-nos. Agora no futuro próximo vamos tocar na segunda-feira uma sala em Madrid muito simpática, que é o Moby Dick. Queremos depois continuar e alargar estas idas fora de portas. Estamos a planear uma turnê por vários países da Europa para fevereiro. E as canções continuam a ser escritas e portanto, o trabalho criativo continua a ser feito e as edições, com certeza, também continuarão a surgir. Black old drone, swim to comes against the billows of the sea. The war's begun, delicate one, the book has been revealed. Black old drone, swim to comes against the billows of the sea. The war's begun, delicate one. Vitor Coimbra, Sérgio Mendes, foram magníficos. Obrigado pela paciência e pela gentileza.